Galera, hoje é dia 15/8/24. Operação Vitor Pesca. Boca encostada. Dá uma olhada, galera. 1,69 m. É a matriz aqui, galera. Pegou no currículo pela boca. 16 graus, galera. O peixe tá comendo. Frio espanta pescador. Vamos fazer a soltura. Deixar ele embora pra vida. Que é isso aí, galera. Quem solta, sempre pega. Sempre vai ter peixe. Isso aí. Peixe desse tamanho aqui, ó. Temos que soltar. Vai lá, bichão. Vai com Deus. Vai com Deus. Trazer finalizar de volta pro pescador. Firma ele embora lá, Sandrinho. Você foi. Coisa linda, deu tchau ainda, hein?